Nem dá bola. Maurício fez certo. É, a bola tá passando ali do. Eu ia fazer um gol por cima dele e ele tava aqui, ó. Golaço, Maurício! Linda bola! O goleiro lembrar o Ganalinha tem que ter quase 50 anos. O goleiro passou do pneu, é falta. Foi combinado desde quinta passada. O goleiro não tem sua idade não, Ledinho. Ele vai ganhar de todo mundo. Ele vai ganhar todas as bolas.